E aí galera, beleza? Fibats aqui. Bom galera, estamos aqui com mais um episódio de Minecraft Factions. Hoje eu estou sozinho aqui no vídeo, a gente está aqui na nossa base. A base está quase completa, a gente está aqui com o Slave. Olha o Slave aqui, que é um novo participante, é um amigo meu bem antigo. E ele está aqui participando. E beleza galera, a nossa base aqui já está toda com esse tetinho de vidro. Um tetinho básico, a gente fez isso daqui que é a torre de comando, a torre central. A gente sobe aqui as escadas da torre e a gente vai para o andar da visão. Aqui onde a gente pode avistar tudo que tá perto, vai que tá tendo alguma invasão, a gente vai ficar de olho, plá, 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 plá. Ali tem uma aguinha para, né, ficar algo bonitinho, tem um vidrinho. Ali tá faltando um vidro, hein? Ih, cafeinado. Cafeinado não é um bom pedreiro, não, gente. Tudo bem, eu upei level de acrobacia. Afinal, não é um bom pedreiro, não. E bom, galera, isso daqui são meio que demarcações que eu tô fazendo, porque esse espaço vai ficar livre. Então, o que eu tava pensando? Esse espaço aqui vai ser uma casinha, aquele espaço vai ser outra casinha, aquele espaço vai ser outra. Cada quina vai ser uma casinha, sei lá, de cada participante, uma minha, uma do Tair, outra do Cafeinato, coisa assim. E esse espaço no meio vai ser uma plantação, porque é bom a gente ter alguma fonte de comida aqui, sei lá, um trigo que nem tem lá fora, ou abóbora, melão. Então é sempre bom ter uma plantaçãozinha. Bom, primeiro, né, de início, vamos aqui pegar o nosso kit diário. E só daqui 3 horas. Ih, rapaz, é, eu tô ruim, eu tô ruim. Vou pegar aqui o kit campeão básico, então, pra já vir uma comidinha. Vem pra cá. E bom, galera, esse episódio é mais pra mostrar pra vocês como que tá a nossa base, dar algumas ideias da base e também, vamos guardar aqui no random, e também mostrar para vocês como eu minero. Bom, primeiro de tudo, aqui é a área onde a gente vai guardar o cobblestones, aqui, madeira e derivados aqui, fazenda aqui, comida aqui, coisas random, ou mais conhecido como lixo. Isso aqui é madeira, vai pra lá. Não, coloquei no errado, aqui, madeira, pronto. Um stick só. Beleza. E como que vai ser, galera? Aqui eu ainda tô pensando em fazer uma escada para baixo, que aí vai ser o cofre da base. Só que eu tô pensando uma maneira, eu acho que o cofre não vai ser com acesso. Eu acho que, tipo, eu vou falar para todos os membros dar um set home aqui, tipo, barra set home base, ok? E aí o meu barra F base, que é o. É o teleporte da Faction, vai ser lá no cofre. Porque eu acho melhor isso. Não sei. Ou faz o contrário, eu deixo alguns membros só terem acesso ao cofrezão, que vai ser o principal. Porque isso daqui é só a parte estética da base. Porque aqui o cara vai invadir pra quê? Pra destruir a muralha? Tudo bem, pode invadir. Mas o importante é os diamantes, é o poder. E é o que por enquanto. Eu falei para todos os membros, como tá dizendo aquela plaquinha aqui, ó. Guarde seus minérios no barra e chest. E aqui estão os meus minérios. Tem a minha picaretinha, tem a minha outra picaretinha, tem livros, tem blocos de esmeralda, tem esmeraldas, tem diamante. Eu ainda tô pouco, tô começando assim na mineração. E bom, vamos aqui pegar umas coisas para mineração. 3, 3, perfeito. Vem pra cá, aqui. Vamos mostrar como é que eu vou pra mina. Digita barra mina e a gente é teleportado para o mundo da mineração. Uma coisa que eu falo pra vocês, galera, é vocês sempre dar uma olhada em volta, porque o melhor bioma para mineração é o Extreme Hills, que também é o bioma que mais tem chance de vir esmeralda, que é uma coisa muito boa para você vender. E bom, eu acho que aqui é só savana mesmo. É o que eu falo, sempre é bom você dar uma olhada em volta do terreno. Viu que não tem nada? Cava para baixo mesmo. Mas se tiver um Extreme Hills, que é, sabe, aquelas colinas grandonas. Não, ali é savana ainda. Sabe aquelas colinonas? Vamos dar uma olhada. E é bom cavar no Extreme Hills, sabe? É mais chances de vir coisas melhores. Não é que só lá vai ter, mas é melhores chances. E alguém passou por aqui, olha esses bloquinhos de madeira. E uma coisa que eu falo, galera, é tomar cuidado quando vocês forem minerar. Porque lembra, esse mundo aqui é um mundo caótico. Ou seja, é PVP toda hora. Você tem que tomar cuidado.
Você tem que tomar muito cuidado, você não pode confiar em ninguém. Ainda mais em Extreme Hills, que é onde o pessoal mais fica, é na Extreme Hills. Que é onde tem os melhores minériozinhos. Bom, eu não tô achando Extreme Hills por aqui. Eu vou procurar e quando eu achar, eu volto. Beleza, galera, cheguei aqui no Extreme Hills. Isso daqui é um Extreme Hills, é essa montanhona de pedra, que é um dos melhores locais para você minerar, né? Então vamos começar aqui, né? Muito legal, muito bonito o local. Vamos começar a cavar para baixo. E vai cavando. Vai cavando, vai cavando, vai cavando, vai cavando. E a gente tem que chegar na layer 13, 12, por aí. Eu gosto de bastante na layer 13. Pera, antes de tudo, barra luz. Não, tá, barra luz, vamos ativar a luz. Que aí vocês ficam bem, eu fico bem e todo mundo fica observando tudo. Vamos lá para layer 13, layer 8, por aí. Muita gente fala, ah, layer 8. Mas eu gosto de ir na layer 13, porque é aquelas coisas do Minecraft Vanilla das antigas. A linha 13 é uma das melhores e eu confio nela. Então vem aqui pra baixo. Já estamos aqui no 46. Vai cavando. Papapá. Cava isso daqui. É bom você não quebrar gravel com picareta, porque você vai gastar o que você poderia estar minerando com, né, algo básico. Beleza, eu falo. Uma coisa que eu digo é nunca cavem pra baixo, mas às vezes é o melhor, é o mais rápido. E, né, é mais. É, eu sei que é menos confiável, porém, chegamos, viu? Deu certo. Às vezes dá certo, às vezes não dá. O que eu digo também é sempre deixar o inventário limpo pra você ver o que você ganha. Agora é só ir minerando pra frente, você vai minerando como quem não quer nada, sabe? Vai minerando. É sempre bom você olhar pelo F13, porque tem um negócio que dá pra você perceber quando tem alguém minerando perto de você. Lá no canto esquerdo, onde tem o E, você percebe que quando eu quebro o bloco, ó, tá um de dois. Quebrei esse. Calma. Um de três. Sabe, quando tiver muito mudando assim, é porque tem gente perto, você nem toma cuidado. Não minera em pé, sabe? Minera no shift, porque aí você não vai mostrar o seu nick. É uma segurança a mais, porque às vezes eu mesmo venho pra mina com a minha picaretona poderosa e começo a minerar, sabe? E aí vai que alguém aparece, já aconteceu comigo, já perdi uma picareta super forte porque eu tava minerando em pé. E é meio triste, né? Porque, pô, você tá minerando, aí chega alguém com uma espadinha de pedra ou sei lá. Tem gente que vai full P4 pro barra mina só pra matar. Então é meio complicado, é complicado, né, minha gente? É triste, porque pessoas como nós, que não estamos aqui equipadas, sofremos. Então, sempre manda uma olhada em volta. Outra coisa é, coloca um pouquinho atrás de você, porque se tiver alguém chegando, você vai escutar o bloco quebrando. Outra coisa é, sei lá, se você tá minerando muito, se você tá minerando bastante, tipo, sei lá, de 5 em 5 minutos, dá um barre chest e dá uma geral, tipo, leva as coisas. Vamos puxar a picareta. Dá um barre chest e vai guardando as coisas, sabe? Toma cuidado. Beleza. Vem pra cá, continua. A gente tá aqui, tamo no 12. Eu não tenho muita preferência, tipo, ah, só vou minerar na layer 13 ou só vou minerar na layer 8. Não, assim, se desceu, é um sinal, então era pra descer. Então, vamos continuando aqui, vai seguindo. A gente tá quase nível 24 de mineração. Eu sei que quanto mais você tem de mineração, melhor as chances, eu acho, né? Não sei, me digam aí. E também tem as outras habilidades, barra skills, acho que é mais fácil. Aqui, ó, eu tô no ranking 68 de mineração, olha só, entrei no top 100, olha só que bonito. Tô 23 de 1000, né? Tem todos os outros, eu só upei mineração mesmo, o resto, né? O resto eu sou tudo ruim. Mas eu tô só na mineração mesmo. E tomem cuidado quando você for minerar, porque pode ter buracos como esse para você cair na lavinha, né? Tem que tomar cuidado. Então vamos continuando aqui. Vai minerando. Leva isso aqui pra cima, isso aqui pra baixo, porque eu quero um diamante. Que susto, foi a luz que ligou.
Eu quero um diamante. Outra coisa, é bom você andar no shift, porque vai que você faz que nem aconteceu agora, sabe? Se eu não tivesse no shift, eu ia cair no chão e ia pegar fogo até morrer. E vamos lá, a gente vai continuando. E galera, muita gente pergunta, quando que eu vou ser recrutado? Bom, a gente vai começar a recrutar, só que a gente tem que ver, tipo, que o player é alguém ativo, que ele tá jogando há um bom tempinho. Então, né, não é só chegar, tipo, eu quero entrar aqui, você vai. Tem que ser um player que ajude, um player que tá lá. É bom você sempre, sabe, mandar mensagem pra mim, pro Tair, e falar, você precisa de alguma ajuda, coisa assim, pra demonstrar que você tá interessado, sabe? Então, é bom isso. Beleza, vamos continuar aqui minerar, a gente tá quase nível 24. Eu quero pegar um diamante. Eu tô sem sorte hoje, não peguei nenhum diamante. Tanto que o meu e-chest não tem nem diamante direito, porque tá difícil de achar diamante. E olha que eu tô na layer 13. Vamos descer um pouquinho, vai. Vamos descer um pouquinho. 12, 11, 10, 8, aí. Beleza, vamos aqui. Vamos ver se agora dá sorte. A gente tá aqui na layer 8. Tem muita gente que fala layer 8. Vamos lá. É muito lenda urbana, sabe? Certeza que é a layer certa. Imagina, é a layer 40. Não, mentira, mas é pra baixo mesmo. Ó, mais lápis azul, leva pra cima, porque eu quero ver quando aparecer um diamantezinho ali no inventário. Vai minerando. E eu quero fazer uma enchantment table pra começar a encantar as coisas, porque eu já tô nível 40. E, né, quanto mais nível você vai pra cima, mais difícil é pra evoluir. Então é bom já gastar esses levels, esses 30 levels aqui. Beleza. Nada de diamante ainda. Eu acho que é mais fácil upar pro level 24 do que achar um diamante. Certeza. Olha lá. E uma coisa boa, galera. Eu achei melão no caminho. E é uma coisa boa pra gente colocar pra nossa fazendinha. Porque, né, comida. A gente precisa de comida. Todos precisamos de comida. E até agora nenhum diamante. A gente é certeza. A gente vai upar pro nível 24. E não vai ter um diamantezinho. Tá, levanta. O bom é que pelo menos a gente consegue vender lápis lazuli, essas coisas. Então não foi prejuízo total. E sempre quando você achar algum minério, principalmente tipo ouro ou redstone, cave um pouco em volta. Eu sei que isso é do coisa do Minecraft normal, mas às vezes dá uma chancezinha a mais, sabe? Eu não sei ainda como funciona direito esse sistema. Upamos para o nível 24. Vamos ver, barra skills. 68. Eu preciso upar pra ir avançar. Mas, ó, a gente já tá... O importante é a gente tá no top 100. A gente tá no top, galera. A gente é um... Estamos perto. E eu queria pedir ajuda de vocês, galera. Me deem sugestões do que fazer nos próximos episódios. Tipo assim, meu Batista, foca na defesa. Foca em pegar dinheiro pra comprar bedrock. Faz uma plantação de não sei o que pra você ganhar dinheiro. Faz tal coisa pra você ficar rico. Me deem dicas aí nos comentários, galera. E eu acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like. E até o próximo vídeo, galera. Fui!